Vai pra bola Wesley. Autoriza o árbitro. Wesley mergulha pra pegar, Thiago. Os goleiros brilhando nesse início. Os goleiros pegando tudo. É, a cobrança. Autoriza o árbitro, correu pra bola. Vinícius Júnior bateu, defendeu. O São Paulo tá classificado pra decisão. O São Paulo elimina o Flamengo nos pênaltis. São Paulo na final da Taça BH Sub-17. É o capitão do Flamengo. Tuller vai para a cobrança, perna direita na bola. Defendeu Thiago Couto. Será? Birigui, o toque de cabeça. Que defesa do goleiro. A bola tá viva lá dentro ainda. Olha a cobrança de falta do Birigui. O toque de cabeça e a bola ainda tocou na trave. Que defesa do Thiago Couto, belíssimo. Olha como chega aí o time do Paraná. Deu certo ali pro Rafael Furtado. Que defesa do Thiago Couto. O lançamento pro Gabriel Barbosa, cara a cara. Gabriel Barbosa bateu pro gol. Pegou o Thiago. Insiste Léo, insiste o Palmeiras. Jovem demais, né? Esses campeonatos servem de laboratório, digamos assim. Olha o Léo. Olha o Palmeiras. Olha o Léo. Olha o Palmeiras. Rolou de lado, tocou pro Caio César. Pegou o goleiro Thiago. Depois tem falta. Bola parada é com ele. Em cima bem o Thiago Couto. Um bom goleiro o Thiago Couto. Saiu São Paulo. O Brenner disparou. Disparou também aqui na esquerda o Hélio. Hélio faz o domínio. Três jogadores na marcação. Ele faz o cruzamento. A bola passou. Gol do São Paulo. Vai falar da carreira e de muito mais. Vinícius Júnior invadiu a área, foi lá nos pés do Vinícius, o goleirão do São Paulo para pegar. Pode fazer mais três o Flamengo, né? Olha que bola na frente pro Vinícius, foi muito bem o Thiago Couto nos pés do atacante do Flamengo. Deu aquela pedalada, Wesley, olha pra área, levantou na altura da segunda trave pro Vinícius, subiu o Thiago Couto. Como a gente, Pedro Augusto Corrêa. Vem a cobrança, escanteio para o Palmeiras. O levantamento, subiu o goleiro Thiago. Na bola parada, o Alan. O Alan faz a cobrança, fechada, Thiago. O Gabriel Sara tomou o cartão amarelo. Aquela falta lá que ele cometeu. Olha lá o cruzamento do Palmeiras. Direto para as mãos do goleiro Thiago. Já temos quase 38 no campeão. É a decisão da Taça BH Sub-17. Vem a cobrança do Palmeiras. O levantamento, Thiago. Aqui. Vinícius Júnior está aberto aqui pelo lado esquerdo. Lançamento na direção do Fabrício. Está mais para o goleiro, né? O goleiro do São Paulo é o Thiago Couto. Abertura lá pelo lado esquerdo. Chega o Flamengo com Gabriel. Lançamento do Gabriel. Era para o Fabrício, hein? O goleiro chegou primeiro. O Flamengo segue com a bola longa. Mostrando a velocidade dos jogadores de frente, deu resultado, né, naquela jogada. Ouro. Tuller. Olha o passe na frente. É pro Lincoln, mas o Thiago Couto chegou primeiro aqui. Acabou agora o jogo do Flamengo. Venceu o Atlético Mineiro.
Olha essa bola na frente, chega bem o time do Flamengo. Grande defesa do Thiago Couto no chute do Gabriel. Volta para o time do Palmeiras. Desvio de calcanhar nas mãos do goleiro Thiago. E a Ponte Preta empata. Roger, um para a Ponte Preta, um para o Internacional. O jogo no Moisés Lucarelli. E outra vez a posição é legal. Muito lindo, mas se você dá no adversário não funciona. Que lance faz agora o Caio César. Boa bola com o Léo. O Palmeiras vem aí, bateu pro gol. Bateu em cima na marcação do São Paulo. Aí a bola foi amortecida e ficou de graça. E o Palmeiras vem aí com o Léo. Arrumou, bateu pro gol. Bateu fraquinho, não pegou, encheu na bola. O Thiago tá bem colocado. A gente tá se aproximando aí do fim. Aider, número 16, também tá em campo. É falta pro time do Palmeiras. Alan bateu pro gol. Tem um tapinha na bola o goleiro Thiago. Suficiente. Outra vez na bola parada. Batida direto pro gol. O Thiago deu um soco na bola e espalmou. A sobra de bola é do Caio César. Como tentou tirar a marcação, perdeu a bola o Caio César. Aí já domina o Sara, faz a inversão, a bola é boa pro Marquinhos Cipriano, tem a vantagem. Aí tem posição legal, dominou o Sara, rolou pro meio, a chance do quarto gol. Abertura do Lincoln lá na direita, o Wesley. O Luiz Henrique lá na grande área esperando a bola, o cruzamento veio, foi bem o goleiro Thiago Couto. Ô Jaime, nessa história toda da Taça BH, Flamengo e São Paulo já foram campeões, né? O Flamengo venceu por 3 a Catarina. Olha o Vinícius Júnior, se mandou, tocou no vazio. Jogada boa, Rafael bateu, bola fraquinha, mergulha Thiago Couto e pega. Logo após Criciúma e Paraná. Paraná começa. A bola lá na frente, chegou para os braços do goleiro Thiago. O time que enfrenta o São Paulo nessa Taça BH tem muita dificuldade para fazer. Dois jogadores do São Paulo na marcação. E ó, não é que o Alisson passou, rapaz? Grande jogada do Alisson! Agora, jogadores do Paraná reclamando ali de um pênalti. Será que foi? Na equipe do Flamengo, Vinícius Júnior. Levantou de cabeça o Lincoln na frente. Probiu, mergulha para defender Thiago Couto. Faça um test drive. Thiago. Quase ficou complicado ali. Tinha a marcação do Léo. Tocou no Vals. Lançamento e que bola. Meteu o Luan. Saiu o goleiro Marcos. Tirou o Marquinho. Tá perdendo o jogo, né? Não tem. Não dá mais para negociar resultado. É o máximo que ele pode tentar. Se contentar em levar o jogo para os pênaltis e vai dar espaço. Justamente por isso que o Arthur Itiro, treinador do Palmeiras, colocou o Kleider para tentar minimizar um pouco o risco. Porque o Valdívia se contundiu, né? Porque se não fosse aquela contusão que o deixou afastar um bom tempo o Valdívia do Internacional, certamente ele estaria na Seleção Olímpica do Brasil. É uma bica. Eduardo Cal. Olha o Eduardo Cal. Jogando mais atrás com o goleiro Thiago Couto. Flamengo. Momento aí. Com certeza será uma grande final no domingão. Bola vem para o Thiago Couto. E perna esquerda. Outra vez o São Paulo jogando na sua defesa. A bola é recuada na direção do goleiro Thiago. Que vira de um lado para o outro. Do lado de cá chegou Eduardo.